Te liga isso aí, garoto. Tá filmando o que aí, mulher? Tá gravando o que aí, garoto? E tem, garoto. Que essa porcaria aí, hein? Ih, que porcaria. Sobre o que é isso aí? Sai do trabalho que é da reportagem que a gente vai fazer, rapaz. Da lá da ONG. O que, que é que você quer? Da ONG. Te liga essa porcaria. Me informa aí, onde é que eu faço pra ir pra Brasília? Brasília? Sobe a escada rolante, desce a primeira rampa, plataforma 42 a 46. Desliga essa porcaria, moleque. Não tem moleque aqui não, já falei, rapaz. Tu desliga isso aí, ô moleque. Tá vendo? Vai descarregar a bateria, rapaz. A bateria a gente carrega o paraíso. E a fita? E a fita, que só tem 2 horas. Pô, deixa eu prego. Claro que é aqui, cara. Plataforma 42 a 46 da série. Ali, ela ali, ó. Aí, Laranjinha, tudo bem com o cara aí, vai. Desse otário, senhora. Por quê? Ah, tu acha que o cara vai receber a gente? Olha que endereço. Palácio do... Palácio, cara? O cara mora num palácio? Que mora o quê? Ele trabalha lá, rapaz. O cara era uma boia fria, agora tá tirando uma onda. Aí nunca que ele vai receber a gente, tá de bobeira. E por que não? Ah. O cara é pobre que nem a gente, rapaz. Agora que ele come, ele deu uma melhorada. Aí, Laranjinha. Filmeu com o cara aí, vai. Olha o Rio de Janeiro aí. Maneiro, né, cara? Muito lindo. Mas, pô, tem gente que escolacha muito aí. Por que tu não deu sumiço nas cartas e falou que entregou? Eu não consegui fazer isso com a Sueli, não, cara. Por quê, moleque? Tô gostando da mina, entendeu? Pô, ainda mais essa câmera aí, pô, que a Sueli deu. Ué, mas o que que tem a câmera? Pô, a Sueli deu essa câmera aí pra gente filmar a entrega da carta ao presidente, cara. Pra ela mostrar pros gringos que patrocina ela, que ela não tá gastando dinheiro à toa. Pra fazer uma média com os caras, entendeu? Então por que tu não mandou pelo correio, burro? Tu acha que eu não perguntei isso, a Sueli? Por que você não manda pelo correio? Já mandei ano passado, 3, mas não mandei nada. Aí a Sonia falou que eu indo lá, pessoalmente, entregar a carta, pelo fato de eu ser mulher, ser negra, ser de menor, chamaria mais atenção pro caso. Tu acha que o presidente pode tirar quem ele quiser da cadeia? Não, não é quem ele quiser, mas o meu avô já devia ter saído, entendeu? Meu avô já cumpriu a pena dele. Por que ele não sai? Ah, por enrolação, problemas burocráticos, tem um monte de gente na mesma situação que ele lá dentro. Eu estava indo mesmo pra acompanhar ela, entendeu? Ela pediu daquele jeitinho, tudo bem. Pô, cara, a gente já tá junto há um tempão. Pô, te ajuda a preparar comida pra levar pro seu avô, vou no presídio contigo. Você não acha que tem que enrolar, não? Bom, tá bom. Então você vai pra Brasília comigo, entrega a carta pro presidente. Depois a gente fica juntinho dentro do ônibus. 17 horas dentro do ônibus, sem fazer nada. Todo mundo dormindo. Só eu e ela. Sem fazer nada. Pô, cara, tinha tudo pra dar certo. Mas deu tudo errado. Que foi? Acerola, desce aí, por favor. Preciso muito falar com você. Fala. Que houve? Tudo bem? Meu avô piorou. A Neuza foi lá em casa dizer que ele foi pro hospital penitenciário semi-inconsciente. Eu vou ter que ficar com ele. E a tua mãe? Eu avisei a minha mãe, ela falou que vai dar uma passadinha lá amanhã, mas ela não pode ficar faltando trabalho. A patroa dela não pode nem saber que ela tem um pai presidiário. Então fica aqui te fazendo companhia, cara. Eu queria que você fosse na viagem assim mesmo. Pô, mas eu viajar sozinho pra Brasília? Encarar o presidente, cara. Você não vai? Por favor, é muito importante pra mim. Chama um amigo. Uma pessoa pra ir com você. Por que tu pensou em mim, cara? Pô, cara, tu não é meu melhor amigo? Chama um amigo. Uma pessoa pra ir com você. Tá bom, eu vou. Vai mesmo? Vou. Lembra tudo que a Sônia falou, né? Direitinho. Lembra? Entenderam tudo? Entendi tudinho. Viu o Wide pra ir pra trás. O Ford é pra frente, o Play é pra funcionar, né? Isso. E o Rec é pra gravar. Isso, tudo bem. E é pra filmar o quê? Filmar a entrega da carta pro presidente. Sim. Isso é o mais importante. Mas é só isso, só? Não, vocês podem filmar o que vocês acharem bonito. Brasília é uma cidade bem diferente aqui do Rio. Diferente como? Lá não tem morro, não tem avenida. Tem a catedral, que é muito bonita. Lá não tem esquina,
Ué, todo mundo vai reto, ninguém vira a curva. Não, você vai ver como é que é, depois você me conta, tá bom? Sueli, aqui tá a carta do seu avô com duas cópias, tá? E aqui é a pessoa que vocês vão procurar. Vocês vão procurar o seu Sérgio Ferreira. Ele que vai encaminhar vocês até o presidente. Tá. É muito importante vocês chegarem no horário. O encontro de vocês está marcado para as 11h30. Tá. Tá bom? Filmar a entrega da carta pro presidente. Isso é muito importante. Entrega da carta pro presidente. Tá? Às 11h30. Beleza. Tá bom? E aqui estão as passagens. Quando chegar aqui, Sueli, você faz uma cartinha agradecendo a pastoral. Foram eles que compraram as passagens? É, eles que arrumaram pra gente. Eles conhecem o seu trabalho. Eles gostam muito de você. Mas lá no palácio tem baile funk? Maneiro mesmo é a história do seu Severo, cara. Quem é seu Severo? O avô da Sueli, que viajou da Bahia de caminhão. Severo tinha 11 anos. Quando os pais dele, cansados da miséria, resolveram viajar para São Paulo. Alá, pai! Mãe, alá! O caminhão que pegou a família de Severo, lá na Bahia, tinha saído lá de Pernambuco, lotado de gente. E adivinha quem vinha nele? Quem? O Lula. Que Lula? O Lula? Esse Lula, isso. Quanto falta? Uns 7 dias. Então são 13 dias de caminhão? É, ela me contou, porque o avô saiu da Bahia para São Paulo, entendeu? Caramba, tu conheceu ele? Conheci, pô, conheci ele lá no presídio. Ela, pô, insistiu para que eu fosse com ela para lá. Aí, pô, como ela é bonitinha, eu fui com ela. Tá ligado. E tu conhece ela há quanto tempo, cara? Ela mora lá no morro, pô. Um dia eu tava saindo do trabalho da minha mãe, aí, pô, eu vi ela. Aí, enfim, eu tava no supermercado, entrei com ela, depois segui ela. Você mora na 25? Moro. Você mora por lá também, né? Aham. Eu já te vi por lá. Você tá me seguindo? Não, não, que por acaso eu também vim aqui pro ponto, né? Mentira, eu vi você lá dentro do mercado me olhando. Eu tava te filmando. Me filmando? Como assim? Eu fiz de dar um beijo na sua boca. Eu, hein?
Pô, tu saiu de lá de longe pra fazer compra aqui? Por causa das sacolas. Por que que tem as sacolas? Elas são maiores nesse mercado. E é o ônibus? Aqui? Pô, minha casa é mais um pouquinho ali em cima. Pô, maneiro. Então, pô, valeu pela sacola. Valeu, então. A senhora, fazer o rango, tá afim? Pô, tá vendo? Afim? E ela tava sozinha em casa, cara. Porra, cara. Sozinha. E aí, sério, tu gosta de funk? Gosto. Gosta? Me amarro. Ah, é? E de pagode? Não, né? Gosto. Também? Gosto de tudo, pô. Ah, eu não gosto não, brother. Os meus negócios são mais funk, tá ligado? Eu tinha um grupo de funk, sabia? Eu dançava pra caramba. Agora os meus negócios são mais surf, tá ligado? Surf? Aham. Uhum. Pô, isso é maneiro, eu queria aprender. Ah, é? Claro que eu vou te ensinar um dia. Sei. Pô, Sueli, você arranca toda pra gente? Não. Ué, por que não? Sabe o que é? Eu vou falar pra você, mas não comenta com ninguém, não. É que o meu avô tá preso. Daí eu vou levar uma comida pra ele, que amanhã é dia de visita. Ah, é? Então eu vou estar preso, mas por quê? Ah, é coisa antiga, já era pra ter sido solto. Mas como a minha mãe trabalha, ela não pode avisar ele, ele só tem nós duas, né? Meu irmão foi pra São Paulo, eu que levo a comida pra ele. Ah, é? Mas tu vai sozinho, pô? Posso te fazer companhia. Você não pode ir, só pode familiar. Ah, é? Peraí. Aqui a carteirinha do meu irmão. É antiga, ele não se parece nada com você. Tá. Mas o guarda olha mais pra mim do que pra carteirinha mesmo. Pô, então eu vou contigo, pô. Você vai mesmo? Vou. É longe pra diabo, tem que passar o dia inteiro. Pô, já tudo contigo, é tranquilo. Mas e agora? E agora você vai me ajudar a colocar o arroz aqui dentro. A gente tem que preparar as sacolas. Por isso que eu procuro as maiores sacolas, porque só pode levar duas. Eu vou com você, te ajuda a carregar. Tudo bem, mas nem roupa preta, nem roupa vermelha. Senão não passa na revista. Revista? Como assim revista? Revista, pô, tirar a roupa, ficar pelado. Maneiro aí. Mas é mulheres pra um lado, homens pro outro. Maneiro mesmo assim. É, mas quem revista a gente é guarda feminina. Mas ó, tem que acordar bem cedo. Você vai querer vir assim mesmo? Claro, pô. Chega aí, dá um dia aí que a bolsa tá pesada dessa. Pô, a gente pega o 245 até o recreio e de lá a gente pega o 674. Pô, dois ônibus? É, e uma Kombi. Ficou duro, cara. Ah, tudo bem, eu te empresto dinheiro, bora. Como é que você vai fazer pra arranjar esse dinheiro todo? A gente vai chegar lá cedo, a gente pega o primeiro lugar, depois a gente vende pra Chuchucos. Afinal, não tô indo lá pra namorar ninguém mesmo. Mas como assim? Quem quer entrar primeiro é porque quer pegar o melhor ratão. Ratão? O que que é ratão? Ratão, onde acontece visitas íntimas. Aham. Você não entendeu, né? Trepada, sabe? Quem chega cedo é pra pegar o melhor ratão, o melhor lugar, que tem menos mau cheiro. Fala. A porta vive me olhando. É bom você ir comigo pra ele pensar que você é o meu irmão. Presídio? Vai, presídio! A chapeleira é uma mulher que guarda as coisas dos outros. Sapato de salto alto e celular que não pode entrar lá dentro. Se precisar, tem até sutiã pra alugar, que não pode entrar sem. Meu nome é Glória,
Eu trabalho na porta do presídio, alugando roupa e sandália. Ali naquela árvore é o ponto de se abafar. Chorar as mágoas ali comigo. Falta mais 3 anos só pra ele sair. Ele pegou 1 ano e 4 meses. Pessoas apontam a gente na rua lá. O marido daquela ali foi preso. A minha vida mudou muito, mas muito mesmo. Fiquei com 4, 5 crianças, sozinha, sem marido. Vivia pras portas das igrejas pedindo. Meu marido ficou 20 anos, foram 20 anos bancando ele dentro de uma penitenciária. Sabe quanto eu gasto daqui na ilha? São 4 ônibus. Tinha tudo na minha vida. Depois que ele foi preso, acabei com tudo. Acabei com tudo e às vezes não tem nem 1 centavo da passagem para ir visitar ele, nem levar as coisas para ele na prisão. Perco o dia de serviço para vir visitar ele, que é o dia todo, né? Porque eles acham que eu sou esposa de um prisioneiro, né? Eles têm medo. Ele tá 5 anos preso lá dentro. 5 anos eu, né, nessa mesma tecla. E a gente pergunta a ele como vai ser quando você sair lá para fora. Desde pequenininho que ele falava, vovó, eu quando eu crescer vou começar a estudar, para tirar meu pai, vou ser advogado do meu pai. Aí eu falei, essa cena ainda quero ver. A senhora vai ver, vó, a senhora vai ver, vó. E aí depois que meu filho entrou na pro presídio, eu envelheci muito mais. Envelheci a beça. Mostrei para ele que a vida tem sentido. Né? Que ninguém vive de passado. E agora tá vindo um neném. Falei, falei pra ele, se ele continuar de novo, for preso de novo, eu não vou aguentar essa barra. Eu vou desistir. Porque se a mãe abandonar, né? Não for ver, pai não for ver, irmã não ver, como é que eles vão ficar ali dentro? Pra pessoa ir lá dentro, a pessoa tem que gostar muito, tem que amar muito. Porque não é qualquer um que vai, não. A pessoa tem que ter muito amor. Porque se a gente não gostar, a gente não vai. A gente não vai mesmo. Eles fazem de tudo pra poder a gente não voltar mais lá, né? Mas a gente volta lá, não adianta. Caraca, aquele sol quente, chuva, não é mole não. E a recuperação deles depende da gente que tá aqui fora. Porque pra eles, a gente é uma coisa boa ir visitar ele. Primeiro 6 aí, por favor. Vamos entrar. E aí, você gostou do bolinho? A carteirinha deu certo. Conseguimos passar pelo guarda. Agora mais 3. Mas a gente faz revista até dentro da comida. O tênis novo que a Sueli comprou, por favor, eles amassaram todinho pra ver se tinha metal dentro. Toma pra trás aí, moleque. Eu achei que ia ser animado. É atrás 5. Mas não foi. Mais um homem. E tu teve que ficar pelado? Tive, cara. A cueca também, rapaz. Mas mó baixa astral. Ficar pelado lá na frente de um montão de homem, cara. Tira o sutiã. Tira de costas. Agacha. Mostra a bunda.
Tá bem, tá bem melhor já. Esse rapaz, não? Ah, sei lá, um colega meu lá da ONU. Ele ajuda alguma coisa? É, mas o senhor melhorou. Quase só tem mulher visitando. Mulher de todo tipo. Tem umas com jeito de mãe. Os filhos que estão presos ficam um pouco envergonhados. Porque elas falam muito. E eles, pouco. Tem umas que parecem com mulher de preso faz um tempão. Quase não se beijam. Tem outras que beijam muito. Deve ser minas novas. Umas são muito gatinhas. Os caras devem ficar nervosos de estar presa. Deixar as meninas dele lá fora. E tem muita criança também. Deve ser chato pra criança conhecer o pai só lá dentro. Não poder conhecer o pai aqui fora, brincar. Receber o carinho do pai. Eu não vi um rico. Acho que só tem pobre preso. Tem uns que estavam tristes, mas a maioria estava alegre. Ou tentando fingir que estava alegre. Porque só tem esses dias pra se encontrar. Bom, tchau, vou. Vou ter que ir embora. Se cuida, hein? Você tá precisando de alguma coisa? Pega um pouco do remédio. Quer que eu traga um remédio mesmo? Tá bom, vou. Tchau. Fala com Deus. Ela é uma menina maneira, cara. Ela fica toda triste quando se despede do avô. Você é severo? O cara é gente boa, cara. Acho que ele não merecia estar lá, cara. Entendeu? E a viagem do caminhão? Tu não vai contar mais, não? Sai, sou eu. Sou eu, Luiz. Sai, sai, meu Deus. Vamos pra Santos. Seu pai pode ser carregador de navio. Sua mãe pode ser cozinheira. E você, vire lanche comigo. Meu pai quer ir pra São Paulo trabalhar na lavoura. São Paulo é cidade grande, não tem lavoura. Sai, é minha vez, minha vez. Se deslegal e a gente continua sendo amigo. Caraca, mané. O Lula já era bom de conversa desde criança. Garoto esperto. Convenceu o amigo. Pode ser Vera resolver arriscar. Não tinha nada certo de São Paulo. Aí resolveram descer em Santos, pra tentar trabalhar. Se não der certo lá, eles vão pra São Paulo. Olha o amendoim fresquinho. Quanto é um? 50 centavos. Então. Olha amendoim, torradinho, torradinho. Quem quer amendoim? 50 centavos. Olha amendoim. Mas por Severo, nada era muito fácil. E essa carta aí, ele te deu quando? Depois da Suelen insistir muito. Ei, você escreveu a carta? Escrevi, mas o que é que vai adiantar? Ah, você não falou que a gente tem que tentar, não custa nada. Eu tenho a carta pra você. Vê se eu acho uma foto minha, quando eu era criança. Tua mãe deve ter guardado ainda. Às vezes ele se lembra. Ô, menino! Menino! Vem cá. Cadê aquele menino que vende amendoim mais tu aí? Por quê? É que apareceu uma vaga de emprego pra mãe dele aí, de cozinheira. Lá no Rio de Janeiro. Tem uma mulher que quer levar a família dele toda pra lá. Não, ele não vai fazer isso, vai. Só pra São Paulo. Sacanagem. Poxa, mas que São Paulo, rapaz? Mas foi quando?
Ontem. Ontem? Eita peste. Eita, pois tá certo. Minha mãe cozinha bem. Tua mãe sabe cozinhar? Uhum. E teu pai faz o quê? Trabalha na lavoura. Trabalha na lavoura? Apoio, vem cá que eu vou botar o nome deles aqui na ficha. Peraí, peraí. Sacanagem, cara. O avô dela roubou o emprego da mãe dele. Tu acha que ele ainda vai ajudar? Sacanagem que nada, rapaz. Hoje em dia o cara tá lá. Tá mó lazer. O avô dela se deu mal, né? Podia ter ido pra São Paulo pra virar presidente também. Claro que não, cara. Tu acha que todo mundo que vai pra São Paulo pode ser presidente? O presidente é só um só. Aí tá tudo pau de arara, desempregado, chubaia fria. Brasília é uma ilha, eu falo porque eu sei. Uma cidade que fabrica a sua própria lei. Onde se vive mais ou menos como na Disneylândia. Se essa palhaçada fosse na Cinelândia, ia juntar muita gente pra pegar na saída. Pra fazer justiça uma vez na vida. Eu me vali desse discurso panfletário, mas a minha burrice faz aniversário. Ao permitir que um país como o Brasil ainda se obrigue a votar em qualquer trocado, por um par de sapatos, por um saco de farinha, a nossa imensa massa de iletrados. Eles ficaram ofendidos com uma afirmação que reflete na verdade o sentimento da nação. É lobby, é conchavo, é propina, é jeton. Variações do mesmo tema sem sair do tom. Beijo, Sussu. Aí, Laranjinha, vamos fazer o pedido pro Lula atender a gente, mano. Tá com a Jane. O Lula atendeu nós. Nada, pra Sueli me namorar. A Sueli vai me namorar. O Palácio da Justiça é onde trabalham os juízes que cuidam das leis. Das que leis que são feitas ali, ó. Ali, as pelos leis deputados. São feitas... Kubitschek. Hein? Ah, eu e você. Laranja! A morte do nariz, cara, tá com vergonha? Tem vergonha de mostrar o próprio nariz, cara. Não, mas o teu também é foda, hein? Tá, parece... mostra o meu, brother. Aí, ó. Tu tá vendo, sério. Agora mostra o teu, faz assim. Alô, vamos na cara! Dando um drop de skate nessa rampa aqui. Luiz Inácio falou, Luiz Inácio avisou. Tudo que encontra o seu Sérgio Ferreira? Aqui na segunda andar. Tá, obrigado. Vocês são os amigos da Sônia? Sim. É, vocês estão um pouco atrasados, né? Aham. Uhum. Bom, é só pra entregar a carta, é isso? E filmar. Tá bom. Senta aí que eu vou ver. Acho que vai dar certo. Sabe gravar? Claro. Pô, vim gravando a viagem toda. Então tu gastou fita. Não sobrou. Então tá. Pô, cara, o que tu vai falar na hora? Sei lá, cara. Pô, dá uma ensaiada aí. Bora. Bora. Desculpa o atraso, seu presidente. Tá aqui a carta. Pô, sem atraso. Pô, seu presidente, tá aqui a carta. Melhor, mas dá um sorriso, mas fica sério. Pô, seu presidente, tá aqui a carta. Senhor presidente. Senhor presidente. Senhor presidente, tá aqui a sua carta. Falou? Desculpa atrás. Desculpa atrás. Falou? Falou, mano? Sem mano, né? Sem mano. E aí? Pô, cara, com maneiro não. Vou fazer outro. Vamos refazer. Senhor presidente, tá aqui a carta. Não, cara, a gente vai levar um pau aqui. Tá aqui a carta da... Meu garoto que eu tô afim, entendeu? O avô dela já foi seu amigo na infância. E, pô, o senhor poderia dar ajuda pro seu amigo. Também me ajudar, pô. Estou afim da neta dele. Pô, ela tem cabelo até aqui. Tem dois peitões. Tem uma pernoca linda, linda, linda. Ai. Ai, meu Deus do céu, não quero nem pensar. Tá aqui a sua carta. Foi legal. Foi maneiro? Foi. Pode vir. Aperta o rec aí, cara. Valeu. Apertou o rec. Apertei. Toma tudo.
Boa viagem pra vocês. Manda ele ali, se dá pra Sônia. Um abraço, tá? Tchau. Ah, tu vai ver só, cara. Ela vai ser minha, mané. Ih, vai. Deixa eu ver isso aí. Ela vai ser minha, mané. Play? É. Ford. Pode vir. Bora. Aperta o rec aí, vai. Aperta o rec. Bom, meninos. Boa viagem pra vocês. Tá. Manda ele ali, se dá pra Sônia, um abraço, tá? Tchau. Porra, cara, o que tu fez, cara? Por quê? Olha o material aí. Tu apagou o bagulho, cara? Apaguei nada. Tu que mandou apertar o rec? Tu não apertou o rec, não. Apertei sim. Tu falou, aperta o rec. Já tava gravando, burro. Pô, ainda te perguntei se tu sabia filmar, cara. É, tu que mandou apertar o rec lá dentro. Tu fez besteira, cara. Ah, só fez besteira. Tu é burrão aí. Ah, burro é tu. Caralho, ah, teu otário tá, é veira, ah, bro. Ah, seu macaco narigudo. Tu é muito otário, analfabeto. Sabe ler não, que é rec? Vai raspar essa cabeça pra aprender a ler. Paraíba. Tu? Ah, pelo menos a gente entregou a carta, né? Mas será que ele vai ler, mané? O cara deve receber várias cartas. Mas do presidiário que sacaneou ele. Eu não sei. Ficou com a cópia aí, não ficou? Fiquei. Será que a gente pode dar uma olhada? Bora. Vai ter problema, não? Acho que não. Rio de Janeiro, 10 de outubro de 2003. Senhor presidente Lula, meu nome é Severo. Como senhor, eu vim para o sul à procura de emprego. Fugindo da miséria, vim no mesmo ano em que o senhor, 1952. Eu acho que até possa ser no mesmo caminhão. Eu conheci um menino que vendia amendoim comigo, que pode ter sido o senhor. Eu acho que era. Ele ficou em Santos e eu vim para o Rio de Janeiro. Sou detento na cidade do Rio de Janeiro. Fui condenado há 15 anos. Minha pena já venceu. Eu podia estar solto desde 2001. Eu estou esperando há 2 anos e meio. Estou muito doente. Aqui é muito úmido e a comida é pouca. Como eu, tem muitos nesta situação. Eu ouvi o senhor dizendo que lembrava do tempo em que era um menino vendendo amendoim e que hoje é presidente e que é importante a pessoa acreditar nela mesma. Não tenho muito para acreditar em mim mesmo, mas tenho muito para acreditar no senhor. Se o senhor se lembra que já foi pobre e passou por necessidade e hoje pode ajudar quem precisa, sou interno do presídio estadual. Deus lhe abençoe. Muito obrigado. Severo. Será que ele vai ler, cara? Não sei. O que tu acha? Sei lá. Só Deus sabe. Thank you.